tiny thing. Cause that little thing is gonna be alright. Say, don't worry, I'm not in pain. Oh yeah. Cause that little thing is gonna be alright. Right this morning, smile with a loud and sound. Through the river, he sparked my ghost and I sing it three songs. The melody must be ran to Nancy. This is my answer to you. Say the word, another thing, oh yeah. Cause that little thing is gonna be alright. Don't worry, another thing, oh yeah. Cause that little thing is gonna be alright. Well, this morning, smile with a loud and sound. Despite my concept, I sing it three songs. The melody in the spirit and food. Nancy, this is my answer to you. No woman, say a word. No woman. Boa tarde, Mato Grosso! Hoje, quarta-feira, 1º de abril. Olha, o programa agora é Pop Show. Foi pro pau. Agora o programa agora é Messias. É Show do Bruxo. Então preste atenção. Já foi, não deu certo. Inclusive, eu quero até lembrar a produção pra tirar essas gracinhas que aí, essas carinhas que aí, que eu não entendi muito o que é isso. E agora sou eu que comando. Então você que está ligado aqui, ó, no 12, Band Mato Grosso. Agora é Bruxo Show, tá? Hoje, nessa quarta-feira, vamos ter entrevista com os meninos do MMA. São lutadores, né? Fernando Leitão, Wesley Pereira, são professores lutadores. Isso aqui é peso palha, olha o tamanho. E esse é peso pena, olha o tamanho. Eu acho que eu consigo rolar com esse pessoal, mas tudo bem, no bom sentido, tá? E também vamos ter uma entrevista, sabe, com o Mário Friedland. Ele é fotógrafo há 30 anos, vai falar das belezas que ele fotografa pelo Brasil afora, pelo Mato Grosso e tudo mais, né, gente? Então, gente... E também, aliás, estava esquecendo que eu estou tão assim emocionado, que eu sempre quis ter que ter um programa só meu. Agora eu consegui. É um sonho de infância, né? Sabe como que é criança quando tem um sonho realizado, né? Então está aqui a banda Jamaica Camauê, que está fazendo um grande show. E outra coisa, chega de sertanejo, chega de pagode. Eu vou inovar nesse programa, tá? Vai ser agora Bob Marley, um teste, um reggae, uma coisa bem à vontade. Para você curtir bem à vontade, 2 horas aqui na Band Canal 12. E olha... Vai ter ovos, eu vou dar no programa também, gente. Ovos de Páscoa, eu vou rodar aqui agora. E olha, quem sabe, né? Vou entregar o ovo aí pros ganhadores desta quarta-feira, 1º de abril. E aí, a gente tem que começar com o pé direito no dia primeiro, gente. Vambora aqui, dar uma rodada, vamos ver se vai valer, se não vai valer, quem vai ganhar, vamos rodar. Você também tem que rodar, tá? Vê quem vai ganhar. Ei. Vou dar 4 anos de Páscoa, viu? Eu falei que ia dar pra vocês. E agora eu vou começar com os entrevistados de hoje, começando com os meninos do MMA, os professores. O Leitão, né? Pode chamar você de Leitão, né? E você, como que é essa questão de MMA, diferença do UFC, do MMA, como que é rolar, apanhar, bater, como que funciona isso? MMA é mistura das artes marciais, né? Envolve todas as técnicas. E o UFC é um evento, né? É um dos mais top. E vale tudo? Vale tudo, ocorreu há muito tempo atrás, né? Não existe mais? Não existe mais. Mas valia tudo mesmo? Vale tudo? Se eu, vamos supor, eu quisesse lutar assim com a pessoa sem roupa, alguma coisa assim, tinha condições, vale tudo. A palavra. Isso. Haveria essa possibilidade? Isso. E apanhar pra caralho? Mesmo? Isso. Mas assim, você podia, sem roupa aí? Sem roupa não, né? Ah, agora você entendeu minha pergunta. E o peso pena aqui, como que é assim, você... Você tem uma categoria ou você explora mais uma especialidade ou é o que vier? Normalmente eu luto na pena, só que eu fechei com um evento agora que eu vou lutar no leve, uma categoria acima. Qual que é a diferença do palha pro pena? Porque pra mim os dois são do mesmo tamanho, eu acho. Não, tem diferença muito grande de peso.
Eu luto, por exemplo, até 66 quilos. Ele luta até 52. Você tem quantos quilos? Eu peso 65, 64. Mas luto até quando você vai lutar, você tem que emagrecer? Isso. E como você vai fazer para emagrecer mais do que você já tá, menino? A gente entra em dieta, né? Essas como coisas. Assim? Vai ficar bem magrinho, mais magrinho, e ainda vai apanhar na hora que você estiver rolando com o outro no chão, não vai quebrar osso, quebrar alguma perna, um braço? Que tô magrinho demais. E me conta aí, quando que tá essa parte de MMA em Cuiabá, vocês que são professores? Tá tendo bastante adepto, tá tendo bastante aluno? Então. É saudável, não é? Tá crescendo muito público, porém eventos pouco para divulgar. A questão de ser saudável é por causa dos exercícios físicos. Então, nunca. Uma pessoa que treina muito MMA nunca vai ficar sedentário. Ué, tá na moda agora defender os gays. O cara é gay e quer o direito dele. Se chegasse um gay lá querendo lutar, receber aula, e aí, como que seria? Vocês iam dar aula normalmente? Normal, normalmente. Mas ia tratar ele como gay ou como hétero? Como hétero. É, mas e ele queria ser tratado como gay, como que ia ser essa confusão? Ia ser tratado como hétero, a gente ia bater nele de todo jeito, entendeu? Ah, viu aí? Ia bater nele de todo jeito, então não tem jeito. As bidas apanham mesmo, não tem jeito. E entrando no tatame, mas eles iam gostar de rolar com dois rapazes assim, né? E tudo mais. Agora, e a criançada? Rolar com dois rapazes? Não é com dois rapazes? São dois professores? Você tá atirando a gente, cara? Ah, tá de brincadeira, só pode. Não, são dois professores, né? Desculpa aí. Então, eu quero um pouco mais de respeito. Ixi, aqui, agora vai dar um pouco de. Vai sobrar pra mim nesse tatame aqui. Aqui não tem nenhum tatame, meu Deus do céu, Senhor da Glória. Eu sabia que a profissão ia me deixar sozinho nessa. Eu sabia. Mas vamos falando mais da. Eu acho que eu vou pôr outro entrevistado, não é melhor? Você não acha que é melhor pôr outro entrevistado? Eu vou deixar esse menino, eles estão meio bem quietos. Você vai tirar a gente agora. Vamos conversar. Eu tô fotógrafo há 30 anos. Peraí. Ixi, agora, e agora, profissão? E agora, profissão? É o seguinte, sobre os gays, como que é essa produção? E aí, produção, como que a gente faz assim? Qual que é a minha desenvoltura aqui? Vem aqui no programa, você tira a gente de. Você começa com a brincadeira. Sensacional! Depois você assiste a tua cara de corajoso e agora do céu, e agora? Tava no sal. Aqui dentro tem um coração que tá arrebentando de maneira. De abril também, que era pra brincadeira. Nossa, eu sou um péssimo ator. Os meninos, rapaz. Os meninos super do bem, tudo educado. O povo tem que falar isso, pra vai pra cima. E aí, bruxo, o que você. A porta que tá aí. Mas por alguns segundos você achou que. Fiquei apavorado. Tem gente que veio aqui pro estúdio só pra ver você se lascando. Eu querendo fazer graça com você, você fazendo graça. Bruxo. Obrigado, mas eu quero que você fique conosco aí. O Bruxo, nos próximos dias, ele vai estar com um programa e nós vamos estar falando disso também no nosso programa de hoje no Pop Show. Agora podem ver minha cara. Sim, vou. Agora não tem mais pânico. Ai, ai, ai. Ficou melhor do que. Não, a parte dele. Chama intervalo. Hã? E daí, cheirosa? Senta boa, nega. Tá, nós estamos chegando com o programa Pop Show ao vivo. Permita-me dar boa tarde a alguns dos convidados. E aí, Jamaica? Você tá bom? Até eu fiquei com medo, rapaz. Vocês não sabiam também, né? Não. O que você achou que era verdade mesmo, hein? Brincadeira, eu pensei que não fazer outro tipo de brincadeira. É que não deu tempo, né? Mas pros convidados, nós avisamos, igual, vai rolar uma brincadeira, não assusta não, leva a sério. Mas não dissemos o que era. Tudo bem, tripulação, tudo beleza? Ó, vocês são bem-vindos, nós vamos conversar pra todo estado, fazer música boa como é de costume, tá bom, meu irmão? Beleza, então tá bom, eu já venho aí. Ó, agora que o Bruxo já iniciou o programa, nós estamos recebendo o Fernando Leitão, o Wesley Pereira, são professor e lutador de MMA. Rapaziada, aqui é paz, suave. Tudo bem, menino? Tudo beleza? Graças a Deus.
programa de hoje, nós temos aí, inclusive, informações. É um campeonato que vocês já vieram ou estão a caminho desse campeonato? Como é que foi? Então, Pop, eu vim de um recente, né? Lutei dia 7 de março. Tinha um desafiante, graças a Deus, mais uma vitória. Parabéns! E o Wesley vai estar participando do XFC, né? Evento internacional. Você veio de uma luta agora no mês de março. O Wesley está se preparando para ir para uma luta. Isso. Vai ser quando, Wesley? Vai ser em junho. Em junho? Você já sabe quem é o oponente já? Então eu não sei. Vai ser a terceira temporada desse evento. É um evento internacional. E eles estão contratando agora os 6 atletas que vão competir lá. E vai ser onde? Vai ser onde? Sim, em São Paulo. Uau! E aí reúne atletas, como você bem disse, de vários locais do mundo. Até norte-americanos, desde colombianos. De toda cubanos. Parte do mundo. Isso. Ó, vocês são meus convidados, eu volto pra gente conversar direitinho e explicar, tá? Obrigado, depois cara. Eu vou pegar um colunista lá fora, tá? Ok. É, o Bruxinho acostumado lá no Caldeirão, na Jovem Pan, tá pintando e bordando. Hoje pegamos uma peça nele, né? E você, cheirosa, em casa, alguém pegou uma peça na senhora? Tem que ter habilidade com as mentiras. Eu, hein, rapaz? Bruxinho, fica aí. Eu me diverti. Tudo bem, Mário? Tudo bem contigo? Em algum momento você assustou aí e falou, rapaz, vai sair pancadaria aqui ao vivo? Eu já tava me preparando para correr. Ó, o Mário Friedland, falei certo, Mário? Tá certo. Ah, o Mário, brincadeiras à parte, ele é fotógrafo profissional. Ele é fotógrafo há 30 anos, é isso, Mário? 30 anos. 30 anos. Daqui a pouco nós vamos estar apresentando uma exposição. Como é o nome da exposição que nós vamos apresentar hoje? É Retratos de Vila Bela. Retratos de Vila Bela. Você que está assistindo o nosso programa, daqui a pouco eu vou iniciar a conversa com o Mário. Nós temos várias imagens das fotos que foram feitas pelo profissional Mário e vamos poder conversar com você que está em todo o nosso estado, certinho? Daqui a pouco, prepara aí, tripulação, Mato Grossão de hoje. Daqui a pouco eu vou mostrar o Mato Grossão de hoje. É com Dominguinhos. Ô, Dominguinhos, um abraço a você. Eu tenho aí, tenho tripulação, então me dá imagens. Libera o áudio um pedacinho. Vai. Crescendo e comecei a me envolver com música, né? E hoje eu tô aí, né? Seguindo a carreira. Ó, daqui a pouco, o Dominguinhos, primeiro que é um queridão, ele transita aí no lambadão, é um dos baluartes da música. Não é fácil. E nesse quadro, o nosso propósito é mostrar gente do Mato Grosso, gente do nosso estado. Então não muda de canal, não. Eu só quero dar mais um recado, Denise. Embora o Bruxinho já começou a dizer, ó, todos os dias tem ovos de Páscoa Cacau Show. O telefone já vai aparecer na tela, que é para você entrar em contato conosco. A nossa central já está por lá. Ó, 3620041. Esse é o telefone para você poder entrar em contato conosco. Eu vou girar a roda, onde ela parar é a quantidade de ovos que você vai ganhar. Pop, mas eu tenho em casa aqui muitas crianças. Você pode ganhar 2 ovos de Páscoa, você pode ganhar 3 ovos de Páscoa Cacau Show, pode ganhar 4 ovos de Páscoa Cacau Show. Vai depender da tua sorte. A nossa vontade é que você ganhe 4 ovos de Páscoa Cacau Show. Já pode me retirar hoje mesmo, já pode fazer a festa antecipada. O telefone está no vídeo, 3620041. Vai ligando, enquanto eu converso aqui. Agora sim, rapaziada, agora vamos falar. Sem agressividade. Você que ligou a televisão agora, eu estou recebendo Fernando Leitão, Wesley Pereira. Ô, tripulação, eu tenho o quê? Vídeos, imagens. Me dá imagens aí, Juscelio e Iago. E eu vou pedindo aos meninos que me falem o que foi, se foi um treinamento, em que momento da carreira deles aconteceu. Me ajuda, meninos. Onde vocês estavam? Essa foi no nosso CT, né? Onde a gente treina, na Coliseu. É o Centro de Treinamento Coliseu. Isso. É lá que vocês passam a maior parte do dia treinando, se qualificando para ir representar, isso? Isso. Aí foi no evento de Muay Thai. Quando a gente participou. Aqui em Cuiabá? Aqui em Cuiabá. Tem muitos eventos para vocês aqui dentro, eu tenho que estar sempre indo buscar, fazer um intercâmbio. Como é que aqui funciona? Aqui é complicado, o evento estão sendo muito poucos eventos todo ano. Opa, alguém está em ação ali? A gente vai para o interior para competir normalmente. Quem é que está ali em ação? Ali sou eu, lutando em Vilhena, representando o estado também, mais uma vitória, graças a Deus. Ali você venceu? Ali eu nocauteei, primeiro round. Nem precisa fazer a demonstração, tá? Só ali já tá bom, nem precisa demonstrar. Em média, você treina... quantos dias pra tá bem fisicamente, pra tá bem na prática da arte marcial? A gente treina 3 vezes no dia, né? 3 vezes no dia? De que hora a que hora? Me fala aí. Isso é muito relativo, né? A gente treina
3 horas de manhã, 2 horas. Vocês conseguem bons patrocinadores, conseguem ser remunerado, ainda precisa melhorar. O que é que falta? Me conta, meninos. Então, Pop, tá faltando apoio, né? A gente tá aí na batalha, estamos sozinhos praticamente, é só nós e nossa equipe mesmo. Na raça? Na raça. Quando você vai, tipo essa viagem que você fez, tá aparecendo a foto ali, como é que você faz para se locomover, para custear despesa, hospedagem, como é que é? Então, uma ajuda aqui, outra ajuda de lá, vamos de carona com os amigos. Na raça mesmo? Na raça mesmo. Caramba! Agora, depois, pode falar, irmãozinho. Às vezes a gente tira até do próprio bolso para lutar. Tanto que acontece muito em dieta, de tirar do próprio bolso, e dieta é uma das coisas que a gente mais gasta. Quando chega, ali é você, ali é... Sim, em Rondônia, eu venci por finalização, mata-leão. Vocês praticando, a família, não tem alguém que diz assim, meu filho, para com isso, como é que é, meninos? Porque é visível que hora e outra vocês podem se machucar. No início, meu pai não deu apoio, sempre foi contra. Falou que eu ia encarar muitos macetes difíceis, não só lá dentro, mas na vida também. Você tá com e realmente, idade, eu tô com 24 anos. É novo. E realmente foi o que aconteceu. Só que quanto mais difícil é, a vitória, o gostinho da vitória, não, melhor será. Daqui a pouco tem como fazer essa demonstração com o Messias Bruxo? Essa parte que tá ali no vídeo. Você tem, tá, né, Bruxo? Eu prometo não apagar ele. Não, mas ele dá audiência, sangue, essas coisas, dá audiência sim, pode apagar ele. Hoje, qual é o próximo evento que vai ter aqui no estado? Você já tem esse calendário ou ainda não? Então, tá em conversa ainda de sair um evento aí em junho. Peraí, deixa eu então aqui fazer uma retrospectiva. O próximo a disputar um evento é você, professor Wesley. Isso. O evento acontece no mês que vem. Quem quiser ser parceiro e tá ajudando vocês, é possível? Sim. E como é que faz para entrar em contato e localizar vocês? Como é que faz? Pode estar entrando em contato 9270-6550, ou então no meu Face, Fernando Leitão, Wesley Pereira, também no Face. Essa última foto mesmo foi uma seletiva, onde eu fui, a seletiva do TUF, do The Ultimate Fight. Essa que tá no vídeo? Isso. Quem são os colegas ali? Meu irmão da frente, o Wellington, e o último, Bruno Viana. De todos Vilena, lutadores. Mas ele compete e representa a academia daqui. E todos são lutadores? Todos. Quanto, só uma curiosidade, o cachê bom de uma vitória, quando se está no UFC, que é o máximo, né? O UFC é o máximo para vocês, lutadores. Só por curiosidade, quando o camarada vence a luta, passa de 50 mil reais o cachê dele para a vitória? Às vezes, depende da fama, ele ganha muito pelo canal também, pelo público que vai assistir. Ah. Ele ganha por apostas lá dentro. Ele tem a participação. Muito. Vocês têm acesso à informação de até hoje qual foi o recordista em ganhar esse cachê e quanto ele ganhou e quem foi? Como atleta, hoje o atleta que mais recebe é o Mayweather, Floyd Mayweather, mas é do boxe. Mas no UFC hoje está sendo John Jones. John Jones, o que recentemente teve problema no exame antidoping e tal. Isso. Eu já vi os vídeos dele no YouTube aqui, o camarada sai estragado, né, rapaz? Só para complementar a curiosidade, quanto em média leva um John Jones aí em luta? Vocês fazem essa ideia? Eu creio que seja mais ou menos 1 milhão aí. No mínimo, né? No mínimo. Rapaz, eu vou ficar na torcida para que um dia vocês cheguem aí nesse nível e lembra do Pop, principalmente do Messias, que sempre tratou vocês com respeito, certo? Deus quiser. Ó, meninos, eu já perguntei o telefone para falar com vocês, já perguntei o evento, faltou eu perguntar algo para divulgar a prática esportiva de vocês? Eu quero só agradecer aos nossos parceiros hoje, que é Músculo Perfeito. A Board Multi Suplemento, Academia Movimento, Yellow Tie, nosso professor de boxe, Rudinei, nosso professor de jiu-jitsu, Timão, a nossa equipe, Coliseu. E nós todos, né, que nos apoiam. Maravilha. Obrigado mesmo. Eu fiquei em silêncio que é para permitir que vocês agradeçam a quem é justo com vocês. Professor, um abraço. Obrigado aí por permitir entrar na brincadeira. Foi tudo com respeito. Os meninos de imediato não queriam fazer. Não, mas o Bruxo é um queridão. Eu digo, não, ele vai entender. Obrigado, viu, meninos? Obrigado, tá? Ô, Bruxinho, você não vai embora, não. Você fica comigo aí, junto com o fotógrafo profissional, meu amigo Mário. Porque aí nós vamos estar conversando de outras coisas. Hoje, dia da mentira, mas eu tenho muita verdade para falar de você. Tudo bem, Pop? Ele tá com uma cara, ele ainda tá em estado de choque, ele ainda precisa, né? Eu já estou preparado. Tu achou que eles iam te bater mesmo?
Aí vai saber, né? Lá no entrevista que aconteceu lá na Austrália, lá na Tailândia, sei lá onde. É. Um roubou o cinto do Aldo Silva lá, saiu correndo, lá o outro, sei lá. Mas se você fosse pro enfrentamento, qual você? Você é problemático. Não é, fala assim, porque aí eu vou separar. Então é vertério assim. Você enfrentaria ali pra fazer uma demo... Larga a mão. Mas eu preciso demonstrar pra quem tá em casa alguns golpes. Não, larga a mão. Tem um golpe. Como é o nome daquele professor que ele pega assim o pescoço, a pessoa vai, foi. Mata leão. No teu caso ia ser o mata oncinha. É. Eu já volto. Olha lá o golpe. Olha lá o golpe. Jamaica, Camauê são os nossos convidados de hoje. Desses 141 municípios, quais? Já foram muitos? Muitos. Rondonópolis. Tangará, Rondonópolis, Nova Mutum, Intiquira, Luau, né? Itapurá. Que beleza. E quem quiser contratá-los, liga para onde? 9265-6331. Tá. Fala comigo diretamente, meu empresário mesmo. Você que é empresaria, você mesmo? Eu sou empresário mesmo. Nós vamos poder mostrar aquela foto da Nicole Balls falando, Jamaica é o cara. Ih, tá. Comprometei. Desculpa, rapaz, desculpa. Jamaica, quer mão aí no Pop Show. Vai, solta o som, meninos. Veja a flor que trouxe meu amor, foi embora. Olha só como é lindo meu amor, sou feliz agora. Veja só a névoa branca que sai de trás do bambuzal. Será que ela me faz bem, ou será que me faz mal? Eu vou surfar no céu azul de nuvens doidas, na capital do meu país, pra ver se esqueço da pobreza e violência que deixa o meu povo infeliz. Veja a flor que trouxe o meu amor, foi embora. Olha só como é lindo meu amor, sou feliz agora. E a menina que um dia por acaso veio me dizer que não gostava de meninos tão largados que tocam reggae e MPB. Mas isso é coisa tão banal, perto da beleza do Planalto Central. E pras pessoas que fazem do Cerrado seu habitat quase ideal. Veja a flor que trouxe o meu amor, foi embora. Olha só como é lindo meu amor, e sou feliz agora. Indiano, vou embora de Brasília, que é pra ir ver o mar. Mas diz pra mãe lá pro final de fevereiro é que eu vou voltar. Que é pra surfar o céu, ajude nuvens doidas na capital do meu país. É pra ver se esqueço da pobreza e violência que deixa o meu povo infeliz. Veja a flor que trouxe o meu amor, foi embora. Olha só como é lindo meu amor, sou feliz agora. Já voltamos. Você já passou dos 30, sabe bem que som é esse, né, cheirosa? Já o teu filho, que é novinho, nem ouviu falar, né? Tem nada não. Ó, onde você tá assistindo o Pop Show? Em algum lugar desse nosso Mato Grosso. Por favor, se comunique. Entra na nossa página no Facebook, programa Pop Show. Lá você pode mandar foto do teu município, pode contar pra gente de onde você tá assistindo, abraçar alguém aí da tua cidade que tá trocando de idade, parabenizar o teu próprio município. Digo mais, esta sexta que você está vendo aqui foi um presente do Sebrae. Amanhã, quinta-feira,
é o resultado de promoção. Tem uma postagem no Facebook do programa onde você ainda pode participar. Mais de 2.000 pessoas se inscreveram para ganhar essa cesta. Uau, né, cheirosa? Boa sorte, tá? Agora, nego Ju, coloca na tela aí o nosso Facebook, que eu quero abraçar algumas amigas e amigos que passam por lá. Onde você está assistindo? Conta pra gente. Crislene, Nájila, Gustavo, Godoberto, a Rita, a Marilei, a Stefani, a Maíra, a Maiara, perdão se eu errei, Nayara, a Márcia, a Yara, a Val, a Heloísa, o Elias, a Denise, Eri, Rosiane, uau! E você, de onde está assistindo, de qual município? Manda a foto do teu município, eu vou ter o maior prazer de abraçar a tua cidade. E quem sabe nos próximos meses e tá visitando a tua cidade, tá visitando o teu município. Boa, nego Ju. Ó, vamos seguir o programa. Aqui tá o Bruxinho. Bruxinho, hoje nós já pegamos uma petacareta nele. Você que ligou a televisão agora. Eu tentei pegar você, né? Tentou. Mas foi ao contrário, né? Ô, Bruxinho. Eu sentei na boneca, né? Calma, no bom sentido, né? Há quanto tempo você tá com um programete na rádio, o Caldeirão News? Há quanto tempo? O Caldeirão tá na Jovem Pan há 7 anos. 7 anos? Isso. E agora, nesse mês de abril, o Caldeirão News, ele vai criar imagem, é isso? Isso, ele vai se materializar. Boa, Bruxinho. Ao invés só do som dessa voz, que as mulheres até choram nela, essa voz, né? Esse meninão que vocês estão vendo aqui, esse boy. Então vai estar agora na televisão, no canal 19, que também é tudo nosso. Óbvio. Certo? Gazeta, a partir do dia 13. Uma segunda-feira, para amenizar um pouco o início da semana. Ó, o Bruxo disse tudo. Nós fazemos parte do grupo Band Mato Grosso e temos alguns veículos. Temos, que eu digo, é eles. Nós somos funcionários e tal. Tudo nosso. A TV Band, que é essa que você está nos assistindo em todo o estado. A Rádio Band FM, a Jovem Pan e a Gazeta Canal 19. E na Gazeta Canal 19, durante os blocos comerciais... Durante a programação vai estar passando. Toda a programação? Durante a programação. E o que é que do você... nada eu vou surgir. Agora você vai manter aquela linha de alfinetal que você faz no rádio? Ah, eu vou contar, não vou fazer fuxico nem fofoca, né, Pop? Porque eu não mexo com isso. Eu vou falar notícia, né? E a carapuça vai servindo na cabeça da turma, né? Você nunca teve problema com essas notícias que você... Não tem, nunca teve. Mas nunca aconteceu de uma mulher, de um empresário, não, de um político? Já aconteceu, um empresário aí poderoso aí, inclusive amigo dos políticos aí, me ligou querendo saber se um parente dele, eu tinha dito que o parente dele estava sem dinheiro. Falei, não, mas pelo que eu sei, você é milionário, seu parente está quebrado, então tudo isso já... Ele ligou para você com essa situação? Então é o seguinte, as pessoas também... A turma que reproduz a notícia, escuta e vai passando. Agora você tem várias fontes. É, que falou de você, mas não era. Uma coisa parecida, então já acaba, né? Você tem várias fontes. Tem, eu faço a checagem antes. Acontece muito da pessoa, acabou a discussão, acabou e já liga. Bruxo, noticia isso que acontece. Já, muito. Tem muita coisa mandada. É mesmo? Muita coisa mandada. Mas coisa mandada, você sabe, tem que ter cuidado, né? Tem que ter juízo. Tem que ter juízo. Bruxo, né? Eu tenho outra curiosidade. Acontece, às vezes, de um casal, seja casado, noivo ou só namorando, rolou uma briguinha e terminou, um dos dois fala, terminei por causa disso. Já aconteceu? Já, jogação na cara, em camarote, de festa, em casamento, em 15 anos. Você só está comigo por causa disso, daquilo. Inclusive, se a gente for separar, eu coloco aquela classificatória do cartão todas pagas já. Hoje você, a tripulação vai achar imagens de uma atriz da Rede TV e você... Tá rolando aí. Não, a tripulação já está achando imagens que foi ao ar no jornal aí, tá rolando, do JMT. Eu que vou perguntar a você. O Bruxo, no dia 13, estreia na Gazeta Canal 19. Eu tô provocando porque ele vai transitar nessa área mesmo. Também. Como eu quero transitar comigo. Que então. Susto. Essas imagens, a garota, ela foi numa casa noturna. Olha aí, isso, Bruxo. O que que aconteceu aí, Bruxo? Não, ela até então, pouco que eu estou sabendo, que eu estou em fase de análise. Sim. Ela é daqui e está operando... De praia, rapaz! Olha, ela é daqui, mas já está operando como profissional. Ô, mas estragaram ela, hein, Bruxo? Você tá entendendo? Ela é daqui, mas está profissionalmente operando em outro lugar. Operando? Ela é médica? Não, trabalhando, entendeu? Tá, falou. Modelando, sendo modelo. Agora, deixa eu falar sério. Muito obrigado você de Sapezal, que nesse momento se junta à Band Mato Grosso. Foto, que imagem é essa? Eu estou recebendo o Messias Bruxo, ele noticia os fatos. Esta é uma atriz
que ontem ou essa semana, foi ontem, Bruxo? Essa semana. Essa semana, ela estava numa casa de show aqui em Cuiabá, é o que diz as matérias que estão nos sites. Falando. E ela teve um desentendimento com um policial, a paisana. E aí, né? Mas ele agrediu ela desse jeito? É a informação que até então eu já chequei, mas eu tô analisando os detalhes. Volta as fotos anteriores, por gentileza. Eu não posso falar muito, porque eu não sei a finalização, como que foi. Mas no dia 13, a tua estreia na Gazeta 19... Vai estar tudo pronto. Você vai falar. Tudo pronto. Volta aí que eu só quero só... Bruxo, ela é aquela atriz da Rede TV que fazia... É, faz o teste de fidelidade. Ah, ela que fazia? Ah, tá com o João Kleber. Mas ela é aqui de Cuiabá? Ela é de Cuiabá. Eu não sabia. Cuiabá, olha aqui a areia, para essa foto aí. Olha que areia bonita, Bruxo. Areia, areia, areia. Você correria nessa areia? Não sei, viu? Você faria uma caminhada nessa areia? Se ela estivesse lá, não. Olha o mar, olha que mar bonito lá no fundo, olha. Beleza com beleza pode dar contraste. Você pegaria essa onda? A onda. Você pegaria essa onda? A onda. Ok. Muito obrigado, viu, comandante Juscelio. Eu sei que foi difícil, que você não gosta. Bruxinho, gosta nada. Bruxo, deixa eu dizer brincadeiras à parte, desejar todo sucesso do mundo. Tu é bem-vindo. Messias Bruxo, na minha primeira... Eu percebi que eu tô bem-vindo hoje. Eu vi hoje isso. Eu tive, eu constatei. Eu vou dizer, ideia tudo do Carlão. Sei. É, ele quem falou. Vai lá, amacia o negócio e deixa... Como que não passou um elefante? Bruxo, vai com Deus, tá bom? Muito tá obrigado, bom, Bruxinho. Sucesso pra você. Amém, Bruxo. Ai, ai, ai. Sabe qual era o meu desejo nesse momento? Era que eu tivesse, por exemplo, uma telespectadora na linha. É, vamos supor que o nome dela fosse Neiva. Oi, Neiva! Meu desejo era esse. Tripulação, quando tiver amiga ou amigo, pode liberar aí, tá? E qual é o telefone? Deixa no vídeo. Eu adoro quando a central telefônica fica que fica. Ó, 3612-0041. Ovos de Páscoa, Cacau Show. Onde parar é a quantidade de ovos que você vai ganhar. Aí, pô, perde a vez. A gente vai brincar, é só pretexto. Liga, tá bom? Vamos fazer o seguinte, Jamaica, eu vou pro intervalo, mas antes eu queria ir com uma música de qualidade, como é de costume com vocês. Andão. Pode ser? Pode ser. Vai lá, Camauê, Jamaica. Quem não conhece o vídeo, não esquece que toma boutique para a vida melhorar. Pedro Caroço, vive grudado nela, passa o dia na esquina, passa em celular. Pedro tá de olho, é na boutique dela. Pedro tá de olho, é na boutique dela. Pedro tá de olho, é na boutique dela. E Pedro tá de olho, é na boutique dela. Antigamente, Givirina, coitadinha, era muito pobrezinha, nem eu quis namorar. Mas hoje em dia, só porque tem uma boutique, Pedro quer lhe dar tranquilo, ele quer lhe paquerar. Pedro tá de olho, é na boutique dela. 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 Manda caro quando fora lá na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é o sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida não quer mais sapato baixo, vestido bem citado não quer mais o satimão. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 De manhã cedo já está pintada, só vive suspirando, sonhando acordada. O pai leva o doutor, a filha doentada. Não come, não estuda, não dorme, não quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Essa parte eu... Ué, mas o motor do helicóptero é uma parada, gente? Ah, bom, levei um susto, falei, ué, o motor parou. Jamaica, as grandes redes têm comandante. O Datena, nosso apresentador, ele tem comandante. A Imagens Aérea tem comandante Hamilton. E eu exigi em contrato que nesse programa tivesse também o Popcóptero. Você tá rindo? O que vocês estão vendo são imagens aéreas. Comandante Juscelio, como é que tá aí em cima? Tá gelado.
Ô, comandante, mas é isso aí. Comandante. O clima? Não, não, comandante, a visão. É o clima. Como é que tá o clima em cima? Primeiramente, eu quero mostrar o que eu posso fazer com esse helicóptero, ó. Anda um pouquinho, eu paro. Ó. Mas, comandante, nesse momento o helicóptero tá em que marcha? Agora, tá na quinta agora, ó. Tá na. Meu Deus do céu. Comandante, como é que vai ser o clima em Sapezal? Lá vai ser a máxima de 35, a mínima de 18. Tangará da Serra, comandante. É, a máxima de 25, a mínima de 15. Comandante, daí de onde você tá? Quantos pés a altura? Quantos? Agora eu tô 50. 50 pés? Aham. Mas se eu pular, eu pego você aqui então, velho. Que isso? É. Se for... ao fundo, o que é que tem ao fundo, comandante, por gentileza? Do helicóptero? Do helicóptero? É óbvio que é do helicóptero, comandante. Tem uma hélicezinha pequena. Não, eu não acredito que eu estou ouvindo. Tem? Isso. Eu não acredito. Comandante, olha, eu preciso que a sua participação... o helicóptero está girando? É, eu estou na sexta marcha. Ah, tem seis marchas? É, porque você fala que eu sempre fico parado, olha só. Ah, gostei, eu gostei. Comandante, muito obrigado. O senhor quer acrescentar alguma informação nessa participação brilhante, educativa e de ensino que você sempre nos traz? Nesse momento tá, não tá chovendo. Mas vai chover. 4, 5 horas, 6 horas, 7 horas, vai chover. Quer dizer 4, 5, 6, 7... À noite, mas lá pra noitinha vai chover. Tá bom, gente, parabéns. Cara, tá ótimo, viu? Ô, Neiva, você continua comigo, Neiva? Boa tarde, Neiva. Boa tarde, tudo bem? Cê, eu tô bem, eu tava conversando com o comandante. Esse meu comandante, eu vou dizer, viu, Neiva? É? Ai, cada um. Você tá boa, nega? Você tá boa? Bem, graças a Deus. E você, amém. Como tá? Salve, Jorge. O mesmo Deus que te protege, protege a mim também. Você tá na tua casa, é? Tô na minha casa, sim. Quem é que tá? Sou a avó do Michael. A avó do Michael! É! Ah, vovó do Michael, que bonitinho! Aham. Saúde pra todos os seus netos e familiares, tá bom? Obrigada, igualmente. Tá. Nesse momento, quem é que tá com a senhora em casa? Não tô sozinha. Quem é que tá aí? Eu estou só, sozinha. Ah, desculpa, ela disse que tá sozinha. A senhora já sabe como é que funciona a brincadeira? Mais ou menos. Eu te explico, maior prazer. Tá. Aqui, nós vamos girar a roda. E onde ela parar é a quantidade de ovos da Cacau Show que a senhora vai ganhar. Tá. Se parar, vale um, ganhou um ovo da Cacau Show. Dois ovos Cacau Show. Parou aqui, eu dou outra chance e a senhora tenta de novo. Parou aqui, três ovos de Páscoa é da Cacau Show. Três ovos de Páscoa da Cacau Show. Aqui, quatro ovos de Páscoa da Cacau Show. Não pode ter nepotismo. Aqui, quatro. Certinho, minha amiga? Certinho? Certo. E pra onde parar é onde a senhora vai ganhar. Já vai cá, faz favor aqui pra você me ajudar. Faz favor aqui pra você me ajudar com essa cheirosa aí. Presta atenção. Você vai girar a roda. Onde parar é a quantidade de ovos de Páscoa da Cacau Show que ela vai ganhar. Certo? Dona Neiva. Oi. A senhora fala assim, pode ir, Jamaica. Onde você vai, Jamaica? Pode ir, Jamaica. Pode tirar isso. Ela já falou. Pode tirar, Jamaica. Vai. Boa sorte, Dona Neiva! Obrigada! Vamos torcer pra Dona Neiva, vamos torcer! Eu não posso ajudar, a tripulação já me deu uma dura, rapaz! Atenção! Ah. Atenção! Dois ovinhos! Valeu! Dona Neiva! Oi! A senhora entendeu? Entendi! Ganhou dois ovos de Páscoa da casa! Dá mais um, pô! Eu precisava de três! Eu preciso de três ovos da Páscoa. Por quê? Porque eu tenho três netinhas que eu quero presentear. Mas é que parou aqui, a senhora viu? Dá um jeitinho aí. Hã? Dá um jeitinho aí. É que eu girei a roda, não sei se a senhora reparou. É onde reparei. Que... A senhora não reparou, né? Reparei sim. Ah, reparou, é. É aonde que para que é a quantidade de ovos que a pessoa ganha. Sei. Sabe? Tudo aí... bem. É. Parou aqui dois, a senhora ganhou quantos? Dois. Mais um. Mais um, três, é. É. Ela tá certa deles. Só mais um aí. É. Quantos anos a senhora tem?
63. Ah, ganhou agora, ganhou agora. Opa. Ah, Deus permita que eu chegue na idade da senhora. Ó. Se Deus quiser, vai chegar lá. Amém, já ficaria feliz em ver minhas filhas adultas e tudo. Ó, aqui está. Um, dois, três. Ah. Muito obrigada, hein? Feliz Páscoa para você e família. Obrigada, senhora, de escolher obrigada. O nosso programa para fazer parte da sua tarde. Fica obrigada. Com Deus. Obrigado, você também. Amém, ele está comigo há 40 anos e só faz coisa boa na minha vida. Rapaz, tá uma moleza ganhar, hein? Ah, mas é com chocolate. Ó, deixa eu levar boas informações, curso profissionalizante. Sérgio! Você tá bom, Sérgio? Tudo bem, graças a Deus. Há muito tempo que a gente não se vê. Faz bastante tempo. Agora, o Sérgio é um exemplo no SEBRAC. Com Nem certeza. Tá combinado isso, não. Ô, Sérgio, eu não posso errar, mas você entrou no SEBRAC fazendo curso profissionalizante e hoje você é um profissional do SEBRAC. Com certeza, Pop. Pura realidade. Eu falei certo? Certíssimo. Eu entrei passando de ônibus pela porta da frente para ver um curso profissionalizante e graças a Deus eu tô lá até hoje. Bom, eu já dei esse testemunho. Eu já tive a primeira passagem nessa empresa, onde fiquei por quase 15 anos e sem nenhum problema eu sempre digo que foram os melhores anos profissionais da minha vida. E Deus é tão bondoso que me permitiu voltar aqui para o Complexo Becas e sempre peço mais 15, no mínimo. E o Sérgio, eu me lembro dele, tímido, mas falava um pouco nervoso. O Nilson, que é o proprietário do SEBRAC, ele me confidenciou, ele disse, Pop, esse rapaz, ele foi fazer um curso, ele não só melhorou a desenvoltura, que eu contratei ele para gerenciar partes aqui no SEBRAC. Eu exagerei em algo, é verdade? É verdade, hoje em dia eu sou gerente comercial lá. Cara, então quando eu falo para a amiga, para ela matricular o filho, a filha, para fazer cursos profissionalizantes, é verdade. É verdade, funciona, Pop. Poxa, Sérgio. Com todas as idades, obrigado. Para você, obviamente, que é uma vitória, né, irmão? Com certeza. Fico feliz, viu, Sérgio? Pode dar o recado que você faz tão bem. Tá ok, então, vamos lá. Eu quero falar com você que é pai, que é mãe, que quer ver o seu filho se qualificar para o mercado de trabalho. Ou até mesmo você que quer mudar de profissão. Diz assim, Sérgio, eu estou numa profissão há tanto tempo, mas eu quero ganhar mais dinheiro, ou eu quero ganhar dinheiro nas horas vagas. Eu vim dar esse recado pra você. Curso de hardware do SEBRAC. Quer aprender a montar computador, configurar, formatar, instalar programas, redes e muito mais? Você precisa ligar agora no SEBRAC, no 36149200 para fazer a sua matrícula hoje. E mais, você que não pode ligar, mas pode mandar um WhatsApp para o 9997-6684 com a mensagem Mais HD. E o melhor, Pop, é a promoção que eu vim trazer hoje aqui no programa. Maravilha! Tá? Uma promoção fantástica. Para os 10 primeiros que ligarem agora, foi liberado somente 10 vagas. Mas você diz assim, Sérgio, que horário que meu filho pode estudar? Eu trabalho o dia todo, posso fazer o curso à noite? O SEBRAC é a única escola profissionalizante de Cuiabá e Várzea Grande que oferece esse curso pela manhã, à tarde ou à noite. Por isso, ligue agora, 36149200 ou mande a mensagem Mais HD para 9997-6684. E você mandando a mensagem ou ligando agora, a matrícula desse curso tem um valor, Pop. Só que para os 10 primeiros, não vai pagar, 100% gratuita. E o material didático, Sérgio? O material didático tem um valor também, só que você vai pagar somente a metade. Você ganha agora 50% de desconto. E o curso, Sérgio, quanto custa? Nós vamos parcelar para você no carnê. O pai, a mãe, a pessoa não tem um cheque, não tem um cartão de crédito, pode ser no carnê em 4 vezes sem juros. E para os 10 primeiros, ganha 50% de desconto na parcela. E paga quando, Pop? Só no mês de maio. Tu virou um ninja na minha cena, rapaz. Obrigado. Parabéns, hein, Sérgio. O meu sorriso é de alegria. Eu adoro perceber a evolução no ser humano. Eu sempre digo, 60 segundos de quem tem muito dinheiro é igualzinho 60 segundos de quem é pobre. O tempo é igual para quem é rico, milionário, pobre. A diferença é como eu vou utilizar os meus 60 segundos. E aí você é uma prova viva de que utilizou o tempo muito bem, foi no SEBRAC, se qualificou. Eu não estou rasgando seda, não. Eu estou aqui feliz de ver o desempenho, quanto você evoluiu. Parabéns, viu, Sérgio? Obrigado, Pop. Eu estou falando de verdade, viu, meu irmão? É bacana. E o bacana é que eu acreditei no SEBRAC, isso é importante, né? Essa mãe, esse pai pode acreditar, pode ligar, pode mandar o WhatsApp, que nós vamos entrar em contato, vamos fazer a matrícula e o filho vai ter sucesso também. Tá vendo por que o Nilson contratou? Um abraço, meu Sérgio. Obrigado. Ô. Ei, Nilson, velho, vai ver essa música, moleque. É bom, né, Xerox?
Quando você se propor a fazer algo, você não pode fazer mais ou menos. Mais ou menos tem um monte de gente que faz. Você tem que fazer com gosto, com vontade. É isso que vai diferenciar você de todos os demais. Não é não, Mari? Você é fotógrafo profissional. Certamente que você, tão logo iniciou a tua carreira, você deve ter pensado, vou procurar fazer o melhor que posso. É o tempo todo. Se você não fizer isso, você não evolui como pessoa, nem como profissional, e o mercado acaba te rejeitando. Então, a busca da qualidade, acho que é tudo na nossa vida. E ela é diária, né? É constante. Porque você faz ali uma exposição de material teu, daqui a pouco você já tem que iniciar uma outra e tem que se reinventar sempre. O tempo todo. Senão você fica parado no tempo, né? E o mundo não para de girar. Não para. O tempo não para, né? Mesmo quando a gente está com algum tipo de problema, achando que o problema nosso é o maior do mundo, ele continua girando, esperando você se reabilitar. Mas, Mário, o assunto nosso é outro. Eu estou aqui segurando um convite que é a exposição Retratos de Vila Bela da Santíssima Trindade, Mato Grosso. Você já devia estar projetando isso para realizar há algum tempo. Agora conseguiu. É isso mesmo, é? É isso mesmo. Isso, na verdade, é um projeto cultural com apoio da Secretaria de Cultura do Estado, que eu já tinha apresentado outras vezes e foi contemplado e já estou executando. E é verdade. É super verdade, totalmente verdadeiro. Está lá à disposição da comunidade. Está pronto em Vila Bela, vai ficar mais até o final da festança. Enquanto eu estou conversando com você, a exposição já está em andamento em Vila Bela? Ela já está em andamento. Ela abriu semana passada, que era em homenagem ao aniversário da cidade. E ela está exposta lá na Casa Azul, que é um espaço cultural que existe em Vila Bela. E está à disposição da comunidade. Vai ficar mais um bom tempo para quem quiser ver. Eu tenho algumas fotos aí, tripulação. Isso. Eu quero que você me ajuda, Mário. Você é um profissional. O que é que você, através da sua lente, através da sua habilidade profissional, pensa? Eu quero que as pessoas, ao olhar essa foto, poxa, percebam isso e aquilo outro. É por aí? É mais ou menos. O meu trabalho é dedicado à conservação do meio ambiente e à proteção, à dignidade dos povos tradicionais, da cultura popular, no Mato Grosso e em outras partes. Então, eu me dedico muito ao meu trabalho, entendeu? E eu faço isso com muito respeito, com muito cuidado. Então, assim, a gente sabe que quando o trabalho é bem feito, as pessoas acabam admirando, foto, né? Olha só. Isso aí é no alto da Serra Ricardo Franco, em Vila Bela. Uau! Vila Bela está lá atrás, entre aquelas duas montanhas. É um lugar que muita gente fala, mas poucos conhecem. É um lugar espetacular, tão ou mais bonito quanto a Chapada dos Guimarães. Agora, marinheiro de primeira viagem, ao ver essa foto, pensa que é Chapada, né? Então, não, de verdade. Pensa que é Chapada, só que é mais alto que Chapada e é mais bonito até. Ali você... Bom, você registra as situações as mais diferentes. Você estava onde ali? No mesmo lugar, é a exposição, né? Isso são algumas imagens da comunidade, que Vila Bela é uma cidade quilombola, né? Grande parte da população é quilombola, são afrodescendentes. É um povo que tem um estilo de vida muito diferente, muito legal. Esse é o rei do rock. Em Vila Bela nós temos rei de São Benedito, tem rei do Congo e tem o rei do rock. Você ficou por quanto tempo lá para fazer esse trabalho? Eu frequento Vila Bela há cerca de 30 anos. Então já não é agora com essa exposição. Não. Já é um sonho antigo você estar realizando agora. Na verdade, eu já fiz outras exposições sobre Vila Bela, tanto em Vila Bela quanto em outros lugares. Essa última exposição, que é essa atual, ela mostra aspectos gerais da cidade para a própria população da cidade, para eles se reconhecerem, para eles aumentarem a sua autoestima, para eles valorizarem onde vivem. Porque muita gente fala, não, Vila Bela é muito longe, é muito pobre. É longe, é pobre, mas só que o povo tem muita dignidade, tem muita cultura e é um lugar extremamente belo na parte de meio ambiente. Então, através da exposição, a gente mostra um pouquinho, são os retratos, os detalhes de um lugar espetacular. Você que está assistindo o nosso programa, eu vou continuar conversando com o Mário e óbvio que eu vou repetir aqui a exposição de quando a quando ela vai continuar. Agora, é perceptível que muitos matogrossenses não conhecem ainda todos os municípios ou todas as atrações turísticas, né? Não conhecem e fica um convite, né? Mato Grosso é um lugar muito belo, muita natureza, tem muitas transformações também.
mas é um lugar que merece ser visitado, que merece ser desfrutado. É, essa exposição que eu estou fazendo um convite, você teve alguns outros parceiros que você quer estar destacando? O que eu vejo aqui no teu convite, você já disse, a Secretaria de Cultura, ela investiu num produto que tem aqui, que fala do nosso estado, e você está vendo aí foto a foto. Mais pessoas possibilitaram você nesse projeto? Tem, eu sempre gosto de agradecer ao próprio pessoal da comunidade de Vila Bela. Eu tenho um bom relacionamento e eles sempre apoiam algumas das minhas iniciativas. Então, um abraço especial ao grupo do Chorado, que se apresentou na abertura da exposição, e ao grupo do Congo, da qual eu sou um colaborador, tem a Associação do Congo, né? E eu tenho sempre que eu posso, eu estou colaborando com eles. E eles são guardiões de uma tradição muito antiga e muito, muito séria, levada com muita seriedade. É, eu fico aqui ouvindo você falar e fico pensando que você acaba sendo o maior divulgador de Vila Bela. É, um cuiabano, alguém de Rondonópolis que por acaso não conheça, através das suas fotos, podem sim à vontade aumentar e dizer: poxa, esse lugar lindo é aqui no meu estado, e eu vou lá. É o turismo caseiro, e nós falamos disso já aqui. Às vezes pouco se faz. Mas, Mario, eu não vou vir aqui conversar com você de uma vez e te liberar com esse talento todo, não. Pode segurar essa sequência de foto aí, tripulação. É óbvio que eu vou voltar num outro instante e continuar essa prosa. Isso chama-se segurar a audiência. Eu já volto aí. Amém. Tá, Mario? Amém. Óbvio que sim. É, você em casa, quando vê fotos como essa, você sabe, na hora, assim, vai dizer: ah, esse lugar é o município tal. Eu tô pedindo muito que você, do município, mande foto aí da sua cidade, de um local onde você julga ser um cartão postal do teu município. E nós vamos estar divulgando com o maior prazer aqui no nosso programa. Então não fique inibido, não. Entra na nossa rede social, manda foto do teu município. Jamaica, você é cuiabano, né? Não, nasci em Brasília. É mesmo? Eu tenho 18 anos que eu moro aqui. Rapaz, jurava que você era cuiabano. Mas tudo bem, já veio novinho, já virou um cuiabano. Cuiabano. Eu ia fazer a segunda pergunta, que era exatamente quando aparecem as imagens das fotos ali. Tem muito lugar em Mato Grosso que a gente não teve a oportunidade de ir, e é lindo, né, rapaz? É lindo. Ele falou até a questão da Chapada, né, dos Guimarães, que tá abandonada, né? Então, praticamente o único ponto turístico que tem aqui em Cuiabá é Chapada dos Guimarães. E nós não podemos desfrutar disso, né? E Vila Bela, né, questão que é longe, mas deveria ter mais intercâmbio de Cuiabá com Vila Bela para ter esse tipo de turismo, para a gente visitar mais e conhecer mais a cultura deles, né? É muito importante. Tá certinho, né, Mário? Tá certinho, né? Tá certo, exatamente isso. As escolas, faculdades, poderem promover esse intercâmbio e até oferecer aos alunos e estudantes a possibilidade de ir até a Vila Bela. Sim. E lá as pessoas explicarem toda a história. Porque certamente, como você mesmo colocou, tem muita história para compartilhar. Tem muita história, muita natureza, muita cultura e muita simpatia. A prova disso são as fotos que nós estamos aqui, hora e outra, colocando. Eu volto a estar falando com o Mário. Jamaica, hoje é uma quarta-feira. Essa semana vocês vão se apresentar em algum local? Vocês têm apresentações fixas em algumas casas? Tem sim. Amanhã... Hoje estaremos no Jarbas. Hoje, quarta-feira. É isso? Hoje, quarta-feira. Certo. Se você puder dar atenção para mim, aí eu vou agradecer. Quarta ou quinta? Tá quinta-feira, aí. Quinta-feira. Quinta-feira. Por causa do verso feriado, a gente ia ter uma troca de músicos. Certo, lá, né? Certo. Mas quinta-feira, não tá confirmado na quinta-feira lá. E sábado sim, domingo não, segunda sim, segunda não, não, ditado popular. E toda terça-feira no Furos Bar Esporte, encontro de músicos, terça sem lei. Os músicos da cidade que trabalham com isso, com a vive da música, vai lá, mostra um pouco do seu trabalho, mostra sua palhinha e ganha sua cervejinha ali, só para participar e divulgar um pouco do seu trabalho. Toda terça-feira no Furos Bar. Você é casado ou solteiro? Casado. Tem filho? Tem filho, Santiago. Que idade tem? Três anos. Ele gosta de ovo de Páscoa? Ama. Aquele lá que... Você já comprou para dar para ele? Domingo. Tem que comprar. Essa semana. Eu tô te provocando, porque daqui a pouco eu vou girar a nossa roda com mais uma amiga ou amigo que entrar ao vivo e se inscrever pelo 3620041. Até o final do programa, eu vou te dar a moral de você girar a roda. Onde ela parar é a quantidade de ovos que você leva pro Santiago. Opa! Na moral! Opa. E não é mentira! Vamos, combinado? Vamos sim, obrigado. Vamos fazer mais um som de qualidade? Não, demorou. Então vai, Jamaica, Camauê, no Pop Show. Vai que vai! Eu quis dizer, você não quis escutar.
essa, não me faça promessas. Eu não quero te ver, nem quero acreditar que vai ser diferente. E tudo mudou, você diz não saber o que houve de errado. O meu erro foi crer, estar ao seu lado bastaria. Ai meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia seu nome, não me abandone. Mesmo querendo, eu não vou me enganar. Eu conheço teus passos, eu vejo seus erros. Não há nada de novo, ainda somos iguais. Então não me chames, não olhe pra trás. Você diz não saber o que houve de errado. O meu erro foi crer, estar ao seu lado bastaria. Ai meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia seu nome, não me abandone, bastaria. Ai meu Deus, era tudo que eu queria. Mas eu dizia seu nome, não me abandone jamais. Não me abandone jamais. Não me abandone jamais. Estamos de volta com o Pop Show ao vivo para todo o nosso Mato Grosso. Muito obrigado pela sua audiência, a senhora, o senhor. O amigo, quando chega em casa, ele tem poucos minutos. Eu imagino que você está em trânsito, né? Não, o trânsito que eu digo é você vai em casa, almoça e já corre para o segundo tempo do trabalho. Trabalhar nos dias de hoje é privilégio, então considere-se um privilegiado, uma privilegiada. Para você que está almoçando, boa refeição e obrigado por estar conosco, tá? Nego Ju, coloca na tela aí o nosso Facebook, programa Pop Show, para você que está participando. Ó, você pode estar mandando a tua mensagem, você vai estar concorrendo a ovos de Páscoa da Cacau Show, é uma delícia. Ô, Pop, eu posso mandar foto do meu município? Deve. Nós estamos aqui tentando armazenar a maior quantidade de fotos dos municípios, dos mais diferentes e distantes aqui do nosso Mato Grosso. E aí na próxima semana eu quero interagir dizendo, olha, quem mandou essa foto foi fulano, quem mandou essa outra foi ciclano. Vem cá, vem, Nego Ju, vem comigo, Júlio. Alguém da família quer participar, você disse? Pra ganhar ovos? Não, é uma pessoa que ligou no meu celular. Seu celular? No meu celular queria participar pra ganhar ovo. Mas fala pra pessoa conheço. Que não é no seu celular, é no 302. É isso, eu falei pra ela. 0041. Isso. Recolhe o telefone deles tudo aí, tá? Pode recolher. Ariane, boa tarde, Ariane. Ariane. Oi, tô com milhão, eu não tenho todo. Fiquei preocupado, porque meu Deus tem ovo, já porque tá saindo. E cadê o milhão? Meu Deus, você começou a falar rápido demais. Olha que eu comecei a entender. Eu falei, caramba, o que ela tá falando? Parou! Você tá boa? Sim. Graças a Deus. Você fala de onde? Eu sou da Copa Mil. Tô todo dia assistindo vocês aí. Graças a Deus. Copa Mil. Tenho bons amigos aí no bairro Copa Mil. Você é casada ou solteira? Eu sou casada, tenho dois filhos. E muito bem casada. Sim, com certeza. Como é o nome? Como é o nome dele? Benedito. Alô, seu Benedito. Um abraço pro senhor. Tem filho, tem filha, tem cheirosa. Isso, tenho dois meninos. Dois garotos, qual a idade e o nome deles? Breno, de 6 anos, e Matheus, de 16 anos. Menina, então no teu caso o ideal seria cair quatro. O ideal pra você seria 4 ovos. Ai, Messias Bruto, naquela hora ele rodou, deu 4. Eu falei, ai, meu Deus. É, eu também. Ó, você já sabe como é que funciona a brincadeira. Sim. Parou em 2 aqui, 2 ovos de Páscoa, Cacau Show. Ah, parou no 1, óbvio, 1. Eu vou torcer pra que pare aqui. Eu, a Tayane do Marte, ela adora quando sai 4 ovos. Eu vou torcer pra parar em 4 ovos. Sim, ai, eu quero. Posso girar? Pode sim, na fé. Se cair só em um ovo, como é que você vai fazer com dois filhos? Ai, gente, minha parte, Pop. Nós não temos nenhuma, tô desbrigada, Pop. Verdade. Ó, eu vou girar, boa sorte pra você, tá bom, cheirosa? Obrigadão. Vambora, gente, vambora. Ó, tá valendo. 4
quatro, quatro. É, ué. Um, dois, três, quatro, quatro, quatro. Anão, Pop, você falou certinho, anão, Pop, seu tamanho é quase de anão, é. Anão, Pop. É. Mamãe, perde a vez, vocês não podiam fazer isso não. A pessoa participa ao vivo, ela tá com dois filhos, tá sem dinheiro e perde a vez. Verdade. É errado, desse jeito a pessoa vai assistir, cadê a vez? Ela tem que ficar aqui e assistir nós, velho. Verdade. O que que eu faço agora? Roda mais um vídeo, Pop. Pode, tripulação. Ah, vocês têm que ficar do lado do telespectador, vocês. Não, não é, pode verdade. O quê? Não pode é o quê? Eu vou girar. Agora é a última chance. Não, de verdade, cheirosa. Depois eles me pegam aí pra falar Ave Maria. Ah, você imagina nada. Você não sabe como é que é. Vambora. É a última chance, hein, gente? Depois o... Depois o... Quatro! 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 Quatro, caramba! Para aí, caramba! Dois! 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 Dois, caramba! O filho dela vai pegar ela! Os seus filhos estão aí? Meu filho de 6 anos tá aqui. Ah, gente! É criança, gente! Como é o nome dele de 6 anos? Breno. É o Breno, pô! Breno, você quer ovo de Páscoa da Cacau Show? Sim! Com criança não se brinca. Muito obrigado, Tangela da Serra e Juína. Se eu junta. Quero. Hã? Eu quero! Oh, pensa comigo, quem participou foi a mamãe dele. Agora é ele, é outro telespectador. É outro espectador, meu filho, óbvio, a mãe dele tem um CPF, ele tem outro. Verdade. Coloca o teu filho no telefone. Breno! Hã? Você quer ganhar ovos de Páscoa Cacau Show? Quero! Quantos? Três! Seis! Eu gosto de gente humilde! Quatro! Quatro! Quatro. Aí. Quatro. Eu gosto de gente humilde! Quatro! Eu vou girar a roda! É a última vez! Se parar aqui, ó! Você ganha 4 ovos de Páscoa. Certinho? Você viu o guri? Já olhou pra barriga, lembrou da lombriga, falou agora. O que, que é? Fica na linha você, deixa a tua mamãe torcendo, tá bom? Mário, vem cá, Mário. Você vai dar sorte. Eu não dei muita sorte, meu. Eu tô recebendo hoje esse baita fotógrafo. Pode ficar desse lado mesmo. Mário, gira com força, tá bom? Vai lá, valeu, Mário. Ai, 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 tomara, hein, gente? É um garoto. Quatro, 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 quatro. Vai, fala no quatro, caramba. Vai, vai, vai. Não! Opa, opa. O guri tá lá falando gira, gira até agora, gente. Ô, Breno! Ah? Como é o nome dele? Breno! Breno! Você viu que não ganhou, né? Ah? É, não, não deu! Rapaz, Deus! Deus é o cara! Isso parece que tá parado, mas olha onde, onde ele vai parar agora, ó! Breno! Você ganhou! 2 ovos de Páscoa com a casa! Ai, ai, ai! Tá aí, dá um sorriso pra Pop! Oi, fica na linha, chama tua mãe aí, chama tua mãe aí. Pera aí, rapaz. Oi, Pop. Cheirosa. Oi, Pop. Você não faz ideia da dura que eu vou tomar hoje. Mas, uma mais, uma menos. Ó, quantos ovos você ganhou da Cacau Show? Segura, conta comigo. Dois. Obrigado pela sua audiência. Um pra cada filhote, tá bom? Obrigado, Pop. Deus abençoe você, esse programa, como você tá vindo todos os dias com muita alegria, como que você é 10, você é um presente, tá? E todos os convidados que estão hoje presentes aí, tá? Deus abençoe vocês, tá? Amém. Amém, minha amiga. Felicidade, boa Páscoa. A Páscoa boa é quando você tá ao lado de alguém que você ama. Isso é que vale. Beijo, cheirosa. É, tripulação, prepara a primeira parte do Mato Grossão. Gente, você quer coisa melhor do que agradar quem nos agrada com a audiência? A roda é um pretexto pra eu falar com a senhora, com o senhor,
A amiga tá com dois filhos. Imagina se eu vou deixar ela sair do ar desse jeito? Jamais, jamais. Tripulação, coloca então no ar a primeira parte do Mato Grossão. Nego Ju, na tela, vai. Olá, eu sou Domingos Sávio de Arruda, popularmente conhecido como o Rei da Lambadinha, Dominguinhos. A música saiu como um dom de Deus, acho que foi Deus que me deu esse dom, porque da minha família, o único que levou por esse lado artístico foi eu, da minha família. E eu fui crescendo, crescendo, crescendo e comecei a me envolver com música, né? E hoje eu tô aí, né, seguindo a carreira, né, artística, e espero, se Deus quiser, ainda fazer muito de bom ainda para minha cidade, né? Para Várzea Grande, para Cuiabá, para a nossa cultura, né? De modo geral. Na verdade, a música nasceu assim. Quando eu era mais novo, era novo, rapaz novo, existia aqui na Várzea Grande o Big Song. E meus amigos me chamava para ir na festa. Aí eu ia, né? Eu ia na festa e chegava na festa, ao invés de eu ir dançar, né? Tirar uma moça para dançar, uma coisa assim, eu ficava me espelhando nos caras tocando música, tocando instrumento. E eu ficava ali noite inteira de braço cruzado, né? Admirando o pessoal tocar. E foi aí que eu comecei, né? Comecei a me inspirar na música. Espelhei pelo Big Song, que foi meu espelho. Eu tinha 18 anos. E a música que me fez mais eu aprender foi uma música de Fernando Mendes. Ela é mais ou menos assim. Uma tarde tão linda de sol, ela me apareceu com um sorriso tão triste, um olhar tão profundo. Já sofreu, me falava da infância de lágrimas, nunca teve ninguém. Nunca teve amor, não sentiu o calor de alguém. E foi mais ou menos por aí, né? Um artista que eu sou fã, eu sou muito fã. Eu sou fã do Roberto Carlos. Sou muito fã do Roberto, das músicas dele. Esse aí me espelhei muito na minha infância, na música do Roberto. Nossa, esse aqui me faz lembrar muito o ano de 93, 94, Cabana da Dudu. Isso aqui me dá saudade. Hoje eu me lembro assim, fico olhando. Me dá saudade, recordação é muita. Uma história muito triste que me marcou muito aqui, a cabana, foi a morte da proprietária aqui do recinto, que é a dona Dudu. Isso aí me marcou muito, que ela que nos trouxe aqui pela primeira vez. Nessa época eu tocava na banda Escorte Som. E de repente aconteceu o falecimento dela e, por incrível que pareça, o velório dela foi velado aqui no salão. Então essa aí foi uma história que me marcou muito, em termos de tristeza. Né? A cabana aqui foi muito importante, é um clube muito importante, já me deu muitas alegrias aqui. Eu espero que a cabana continue, né, com esse público que até hoje frequenta aqui e que um dia, se Deus quiser, de repente, né, Dominguinho, o Rei da Lambadinha, vai estar aqui também, de novo, né, relembrando os velhos tempos. Aí eu comecei, né, aqui na Várzea Grande tinha um barzinho chamado Rei do Mocotó. Aí chegava o fim de semana, eu ia lá pro Rei do Mocotó pra... Era uma única casa noturna que tinha aqui na Várzea Grande, né. E foi onde eu aprendi a tocar instrumento. Na época tinha o seu Chico, a dona Baiana, foi uma das pessoas que me deu a oportunidade, né, para mim aprender a tocar instrumento e cantar, a aprender a cantar, né, na verdade. Aí daí muitas coisas surgiram, eu saí dali do Rei do Mocotó, aí eu comecei primeira vez que eu peguei instrumento para tocar já festa, baile, foi no Ponteiro da Viola. Esse repertório, né, nessa época, era mais o rasqueado. A lambadinha, isso aí já não existia. Existia o rasqueado, que é o rasqueado carimbó, que era a dança naquela época, né? Bom, tem uma bem antiga, que inclusive o finado meu pai, né, já falecido,
ele gostava muito dessa música. E uma música que eu gostava de cantar muito é essa, que fala bem assim, é... Seu desprezo, meu amor, já não posso resistir. Nesta triste madrugada, pra bem longe eu vou partir. Não acorde, minha amada, para não me ver sair. Pois eu não suportaria ver os seus prantos cair. Adeus, ingrata, esta é a minha despedida. Para o resto da vida deixarei esta cidade. Adeus, mãezinha, soluçando, eu vou embora. Pra bem longe da senhora, eu vou morrer de saudade. Emociono, assim, de uma certa forma, porque hoje eu não tenho mais meus pais. Aliás, meu pai, né? A minha mãe, graças a Deus, é viva. Mas eu me emociono, eu lembro muito. Até hoje, você sai, eu saio para esse sítio aí, essas fazendas, né? Onde a gente toca muita festa de ano. E aí, quando eu puxo essa música, que eu canto, eu lembro muito do meu pai. E lembro da minha infância também. Domizão! Ê, Dominguinho! Essa é a primeira parte do Mato Grossão. Um abraço, meu Dominguinho. Você, sua família. Eu fico assistindo junto com você em casa. Tem sugestão de algum personagem para que nós possamos mostrar no Mato Grossão? Entra na nossa rede social. Eu tenho uma sugestão, a sua higiene bucal. Ô, Paulo, você tá bom, Paulo? Boa tarde, Paulo. Boa tarde a todos. Qual o recado que você tem hoje do Centro Odontológico do Povo, hein, Paulo? Pop, o Centro Odontológico do Povo está inaugurando o Centro Médico. E no mês de aniversário de Cuiabá, da nossa querida Cuiabá, né, Pop? Quem ganha é você e a sua família, né? É você e sua família e que ganha esse presentão, né? Verdade. Está ali, ó, a clínica, que é o Centro Médico, né? Está ali no terceiro piso da Joaquim Murtinho, que é um lugar amplo, né? Vários consultórios, porque nós atendemos várias especialidades médicas, Copa. Então, eu convido a todos que vá lá no terceiro piso da Joaquim Murtinho, no COP ali, e faça a sua consulta ou vá lá conhecer também, entendeu, Copa? Claro que sim, até porque a localização, esse endereço que o Paulo tá dando é para quem mora em Cuiabá, tá, minha amiga? Vai dizer, pô, eu tô aqui em Rondonópolis. Não, nesse momento, o exemplo é para quem mora em Cuiabá. E esse endereço que o Paulo está dizendo é no coração da cidade. Fica atrás da matriz, é muito fácil, na Joaquim Murtinho. A amiga, o amigo está ali pelo centro, foi pagar alguma conta, foi receber algum dinheiro, deve, vá até lá, já faz uma consulta, já conhece a estrutura. É isso, né, Paulo? É verdade, Paulo. E lembrando que as consultas, como o Centro Odontológico é do povo, são consultas acessíveis. São consultas acessíveis, está lá. De manhã até às 18 horas, aberto a atender a toda a população cuiabana, Várzea Grande e da Baixada Cuiabana também. Tá, Pop? Então, quem ganha, né? Quem ganha nesse aniversário, né? Do mês de aniversário de Cuiabá é a população cuiabana, a Várzea Grande, inaugurando esse centro médico, né? E tá aí o telefone, é o 3622-3393. É só você ligar e agendar a sua consulta. Paulinho, boa semana, bom trabalho a todos os profissionais do Centro Odontológico do Povo, não só ao amigo dentista, ao amigo médico, desde a minha amiga da limpeza, o amigo do café. Mande um abraço a todos eles, tá bom, Paulo? Ok, Pop. Obrigado. Bom trabalho. Sexta-feira a gente tá de volta. Amém, é bem-vindo sempre. Então, Maicon, eu preciso ir pro intervalo, já vou entrar nos minutos finais do programa. Eu queria mais uma de qualidade, como são todas as que vocês fazem. Pode beleza, ser? Beleza. Vai lá, Camauê, no Pop Show. Você nem quis ouvir. Eu sentia, é por isso que não deu pra te esperar. Você não entendeu que eu queria era te levar daqui pra nunca mais ouvir dizer que eu não servia pra te fazer feliz. Fiz esse gag pra você, pra nunca mais se esquecer que eu ainda tô aqui e que não tem porquê.
que fugir. E quando ouvi, cê vai saber que nada foi em vão, foi tudo por você. Deixa acontecer, fiz esse reggae pra você, pra nunca mais se esquecer que eu ainda tô aqui. E não tem por que fugir. E quando ouvir, cê vai saber que nada foi em vão, foi tudo por você. Você nem quis ouvir que eu sentia. É por isso que não deu pra te esperar. Você não entendeu que eu queria. Era te levar daqui pra nunca mais ouvir dizer que eu não servia te fazer feliz. Fiz esse reggae pra você, pra nunca mais se esquecer que eu ainda tô aqui. Não tem por que fugir. E quando ouvir, cê vai saber que nada foi em vão, foi tudo por você. Isso é pacote, isso roda na Band FM, é música boa. Ó, muito obrigado você que está nos assistindo, Pop Show ao vivo para todo Mato Grosso. Eu, desde o início, eu tô conversando com o Mário Friedland. Ah, eu vou fazer certinho. Pronuncia teu sobrenome aí, Mário. É Friedlander. Friedlander. Com um sobrenome desse, como é que foi a sua aceitação lá em Vila Bela, no início de tudo? Olha, no começo as pessoas estranham um pouco, o que esse alemão está fazendo aqui, né? Mas, realmente, eu me dediquei muitos anos para documentar Vila Bela e continuo com esse trabalho, porque eu enxerguei que em Vila Bela é um lugar totalmente diferente dos outros lugares comuns do Brasil. E as fotos comprovam o que o Mário está dizendo. Exatamente. Mário, eu quero colocar o programa à disposição da tua obra. E estou falando isso para ser simpático com você, não. É que me interessa ter gente talentosa nesse programa. E enquanto você estiver com essa exposição e planejar em outras, nos utilize aqui na Band Mato Grosso. Tá, então eu quero agradecer ao programa, agradecer você e convidar a população do Mato Grosso e de outras partes para que visitem Vila Bela. Vila Bela é um pouco longe, mas vale a pena, é uma viagem tranquila. São mais de 500 quilômetros. São 520 quilômetros de asfalto, tudo é muito bonito, vale muito a pena. Lá você vai encontrar um lugar onde existe a Amazônia, o Pantanal e as Chapadas, tudo junto. Tudo junto, bem pertinho, num único local. Então é uma ocasião rara. A exposição fica aberta no centro da cidade e ela vai até o período da festança de julho, quando aí sim vale mais a pena ainda, porque é uma grande festa popular, muita cultura popular. Você vai voltar mais vezes? Não, daqui uns dias já estou lá de volta para andar na serra, lá tem um parque estadual, que é o Parque Estadual Serra de Ricardo Franco, que é espetacular. E é isso, gente. Agradecer a essa oportunidade e espero que vocês visitem Vila Bela, gostem de Vila Bela e ajudem a conservar aquele lugar tão importante. Mário, obrigado de verdade e nós seremos sim útil ao teu trabalho. É Bia o nome da cheirosa que te assessora, é isso? Agradece a ela também, tá bom? Pela gentileza. Tá bom? Obrigado. Valeu, Bia, cheirosa. Ó, coloca a segunda e última parte do Mato Grossão, porque aí na volta eu tenho os minutos finais com o Jamaica e o Camauê. Nego Ju, põe na tela, vai. Preciso saber, se você não me ama, pode me dizer. Sei que não vai ser fácil, ainda vou sofrer, mas vou tentar de tudo pra te esquecer. O Esporte São surgiu em 1991. Eu fui um dos fundadores da banda, né? Isso aí eu me trouxe. Hoje eu devo muito pelo nome hoje que eu tenho, graças a Deus, conhecido na cidade inteira, até no Mato Grosso, de um modo geral, e eu devo muito a essa banda que me deu a oportunidade. Hoje eu não faço mais parte, né? Mas foi uma banda que me trouxe muitas alegrias e eu aprendi muito também.
Olha, eu já tô com um escorte de sonho, eu toquei Tangará da Serra, Pontes de Lacerda, Chapada, Nova Mutum, Nobre, Rosário Oeste, Cáceres, Poconé, são várias cidades. Uma música que marcou muito quando eu estava na banda, Escorte Sonho, inclusive tocou muito nas rádios antigamente, tinha Antena 1 aqui em Vazia Grande, e essa Antena 1 tocou muito uma música que essa me marcou muito, se chama Minha Princesa. Conheci uma garota na festa num lambadão, por ela me apaixonei e entreguei meu coração. Mas o que é que eu faço agora pra tentar te esquecer? Porque se ela for embora, o que será que vou fazer? Essa foi uma música que me marcou muito quando eu estava na banda. A explosão do lambadão surgiu de... com escortição, veio escortição, veio dicação, veio banda Estrela d'Alva, que começou a explodir o lambadão aqui em Mato Grosso, no estado de Mato Grosso. Que foi uma das bandas que mais, né, tocaram nessa época. E aí tá até hoje, né? O lambadão surgindo com as outras bandas, né, com Nova Geração da Agora. O astro chegou, é hora de alegria. O astro chegou, é hora de dançar. O astro chegou, é hora de namorar. O astro chegou, é hora de alegria. O astro chegou, é hora de dançar. O astro chegou, é hora de namorar. Chico Gil deixou muita saudade. E eu creio que se o Chico Gil estivesse hoje, estivesse vivo, eu tenho certeza que ele estava fazendo sucesso a nível nacional, porque ele estava indo muito bem, né? Mas infelizmente Deus levou ele, né, para ficar no céu, levou lá para o céu. Mas o Chico Gil, se ele estivesse vivo, eu creio que o lambadão estava mais avançado ainda do que está hoje, né? Chico Gil tem um apelido de Ariranha, né? Que ele andava com os cabelos espandogados atrás, aí ele... E gostava de tomar, ele não tomava cerveja não. Ele chegava lá e tomava pinga pura. Se chamava ele para tomar um whiskyzinho, uma cerveja, ele largava da cerveja e do whisky para tomar um gole de pinga. Ele falava, toma aí Ariranha, o nome dele, o apelido era Ariranha. Isso aí marcou muito a brincadeira que eu tinha com ele. Hoje eu pretendo levar meu nome em frente, né? Antes de Deus me levar pro outro lado lá, eu quero, se Deus quiser, o meu sonho é levar o nome da minha cidade, que é Vazia Grande. Levar o nome da minha cidade, de Vazia Grande, de Cuiabá, e da nossa cultura, né? Que é o lambadão e o rasqueado, levar para fora. Esse é o meu sonho, se Deus quiser, eu quero realizar. Sapateia, sapateia, sapateia no salão. Sapateia, sapateia, sapateia no salão. Roda, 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 roda sem parar. Roda, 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 até o sol raiar. Aquela morena não para de rebolar. Aquela morena não para de rebolar. Ela não tem dono, qualquer um pode agarrar. Vem, vem, morena, morena, vem dançar. Obrigado a todos que defendem o lambadão. Se eu não citei o nome de alguém, me desculpe, que são muitos, né? E quero agradecer, né, o espaço que a banda está me dando, o Pop e toda a produção do Pop. E espero que o lambadão não morra. Continue alguém defendendo o lambadão igual eu estou defendendo, né, e defendo, para não deixar a nossa cultura morrer. Meu muito obrigado. Dominguinho, quem está te dando essa oportunidade é toda a sua dedicação que você teve e tem com o lambadão. Tu é um matogrossão, tem orgulho aqui desse estado. Por isso a produção convidou você para ser a nossa atração desse quadro que nós chamamos de Matogrossão. Muito obrigado, viu, Dominguinhos? Um abraço com todo respeito a cada um dos seus familiares. Jamaica, dá um telefone para contato, que eu quero que vocês encerrem cantando uma aí. Qual é o telefone de contato? 9265-6331. Tá, boa sorte. Sempre que precisar, vocês vão voltar aqui, tá bom? Obrigado. Eu tinha prometido a você pro Santiago e aqui está um presente obrigado. Da Band pro Santiago. E aí, Santiago, Deus abençoe. O teu filho, certinho? Valeu. Vou deixar ali para dar tempo de você cantar. Obrigado. Não é mentira, é verdade. Obrigado. Tá bom? Denis, guarda para ele aí. Penosa, a bem da verdade, muito obrigado pela audiência. Fica com Deus. Na minha vida, há 40 anos, não troco por nada. Jamaica e Camauê no Pop Show. Vai, meninos! Não sei por que você se foi. Quantas saudades eu senti,
e de tristezas vou viver. Daquele adeus não pude dar, você marcou a minha vida. Viveu, morreu a minha história. Chego a ter medo do futuro, da solidão que em minha porta bate. Gostava tanto de você, para pa pa pa. Gostava tanto de você, para pa pa pa. Gostava tanto de você, para pa pa pa. Eu corro fujo desta sombra, eu sonho vejo de passado, e na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar, lugar qualquer que não exista um pensamento em você. E eu, para pa pa pa, gostava tanto de você. Para pa pa pa, gostava tanto de você. É algo assim, é tudo pra mim. É como eu sonhava, baby. Você é mais do que sei, é mais que pensei. É como eu esperava, baby. Sou feliz.